de fogo! Ouçam meu clamor! As cordas da morte me emaranham! A angústia do túmulo me consome! Não ignore minhas lágrimas! Eu estou tomado por sofrimento! Eu chamo o nome do Senhor! Recebe a minha oração! Ouve meu clamor. Recebe a minha oração. Meus inimigos serão intimidados. E eles irão se envergonhar. Aqueles não queimam. Povo de Judá, levante-se. Está conosco.